Oi, gente! Boa tarde! Tudo bem com vocês? O barulho é a máquina de lavar que tá ligada, né? Tô passando aqui o pano aqui na lavanderia. Meu marido disse que vai ali. E eu vou aproveitar o embalo e vou ali também. Que eu quero comprar um. O desodorante tá acabando. E eu quero comprar uma melancia. E outras coisas. Eu vou aproveitar. Que ele vai na rua, né? Na cidade. Aí eu vou com ele também. Já pra aproveitar. Passei o pano, ó. A máquina tá lavando aqui, os tapetes da lavar ainda. Já limpei tudo aqui. Minha sandália lá no fim, ó. E ajeitar o sofá. Colocar os tapetes agora e as toalhas. E vou lá na rua. Gente, eu já fui no supermercado, né? E voltei. Fui bem rapidinho mesmo pro meu marido. Fui só pegar as coisinhas aqui que tá precisando mostrar aqui pra vocês, bem rapidinho. Foi nada demais. Ó, peguei 4 caixinhas de 5 cereais, né? Que é orzo, arroz integral, mais, grano, farro. Peguei 4 caixas que eu como isso aqui substituindo o arroz. Aí peguei um desengordurante, né, de La Cif, de limão, que tem um cheiro maravilhoso esse, né, desengordurante. Peguei, aí peguei maçã, esse pacote de maçã. Aí no outro canto, uma barraquinha que vende verduras na estrada, né, quando a gente passa, aí peguei essa banda de melancia, foi R$11,98. Aí peguei também esses 3 perfumes, né, para ambiente, aqueles que você coloca os pauzinhos, né? Esse aqui é agrume e canela, esse aqui é ópio, que eu não sei o que já seja. E esse aqui é lavanda. Mas os cheiros são ótimos, esse aqui também, e esse aqui. Esse aqui é lavanda, né? O cheiro é sempre bom. Aí comprei esse sabonete. Sabonete não, gente. Banho doce, né? Pra tomar banho, esquilma pra tomar banho. Sabão pra tomar banho de coco. Ingredientes naturais. Ação ultra refrescante. Cassata e varia. Né? Comprei. Gente, só que eu não vou saber se é dizer os preços. Porque a moça mandou o... Que eu tenho a terceirinha, né? Desse negócio aqui. É, te gotar. Aí ela manda o escontrinho diretamente no e-mail. Aí no caixa tem esse aqui em promoção, que é sabão pras mãos, pra você recarregar aquelas coisinhas bonitinhas, mais bonitinhas que a gente usa no banheiro. E aí eu peguei, é de aloe vera, é tipo babosa, né? Aí eu peguei. E esse aqui era brinde. Eu jurando, gente, que era um amostra grátis de um perfume, de um batom, uma coisa. Né? Nem fiz caso. Só quando eu cheguei em casa, o que é? Um abridor de garrafa. Passada. Ó. Aqui se abre cerveja, né? Refrigerante, aqueles de latinha. E aqui é pra abrir o vinho. Tá bom, a gente já tem bastante em casa, uma a mais. Não gosto. Ai, meu Deus, e eu louca chegar em casa pensando que era um perfume bem cheiroso. Uma cor, amostra grátis de um perfume, uma coisa. Um abridor de garrafa. Passada. Ah, peraí que eu vou mostrar aqui que eu comprei aqui também. Comprei um desodorante. Um desodorante, né? Aquele black white que eu prendo sempre, esse aqui. E um
aquele sérum ácido hialurônico que eu comprei da outra vez, aí acabou. Aí eu peguei. Esse ácido foi 18 e alguma coisa de euro. Mas eu não lembro. Ai. Gostei muito, aí comprei de novo. Isso aqui é o negócio da loja, né? Que eles atacam. Porque se a pessoa for roubar, aí toca. Eles só desativam quando você passa no caixa. Pronto, foi só essas coisinhas que eu comprei. E no supermercado é. Sim, meu pai pegou banana e fígado de frango, que é pros peixes. E no supermercado tudo deu R$19,75. Que eu tô com esse controle aqui, mas desse negócio, desse produto aqui, dos perfumes de ambiente, desse cheiro, desodorante, essas coisas aqui, eu não sei, porque ela mandou o descontrole no e-mail. Vou olhar aqui se tiver ainda e eu mostro. Chegar em casa, né? Troquei de roupa. Ai, uma coisa me mordendo aqui nas costas. Deixa bem rapidinho um perfume que eu comprei aqui. Bem fresquinho, assim, pra usar de manhã. Porque eu não gosto de usar perfumão, não. E lá no negocinho que eu comprei, Rasoio, né? Aquele Vênus 3 mais 1. Esse aqui foi 4,39, eu acho. Comprei esse óleo de amêndoas doce, né? Pro corpo. Deixa que tem. Mentiroso. Eu adoro óleo de amêndoas. Eu tenho aquele que eu tenho outro que eu compro, que o tapo é. A tampa é laranja, que eu compro e passo no cabelo também. É muito bom. Mas esse aqui é pro corpo. Foi 3,49, alguma coisa. Pronto, só isso eu comprei. E comprei esse perfuminho aqui que tava lá em promoção. 13 euros. Húngaro. Fruit d'amour. Green. Ai, Jesus. 50 ml. Ai, gente, é muito gostosinho. Adorei. Fresquinho pra de manhã. Muito gostoso. Não abre. Ó. Pequenininho, acho que tá 1 ml. Bonitinho, tampinha. Fofinho. Aqui não. Delícia. Muito gostoso. Ó, o nome dele aqui é Húngaro. Muito gostoso mesmo. Pra usar de manhã. Delícia, adorei. 50 ml. Pronto, só isso que eu comprei. Comprei em outro negócio. Essa camisa pro meu marido. Pro verão. 20 euros. Pronto, só foi isso que eu comprei e basta.